Fala pessoal, esse é o canal Estação Power, eu sou o GB, e hoje venho trazendo para vocês mais um vídeo incrível, um vídeo cheio de pelos. Mas antes, não se inscreve, deixe seu like, se inscreve no canal e bora para o vídeo. Visto que minha cachorra solta muito pelo, eu decidi fazer um vídeo contando os pelos dela. Em todo o cômodo aqui de casa tem pelo da minha cachorra. E muitas vezes o vento ele traz muitos pelos aqui pra dentro do meu quarto. Por isso decidi contar a quantidade de pelos da minha cachorra dentro do meu quarto. Então bora lá. 4, 5, 6, 7.
330. É isso, pessoal. É claro que tem vários cabelos meus também misturados aqui, mas eu tentei separar só o da cachorra. Se vocês gostaram do vídeo, não se esquece. Se inscreve no canal, deixe seu like e temos 329 cabelos. Até mais.